Você, como eu, também ama lasanha e legumes gratinados com aquele queijo douradinho por cima? Ah, é uma delícia! Mas aí a gente lembra que tem que fazer um molho branco, dá um trabalho. Mas eu vou te ensinar hoje nesse vídeo a fazer uma receita super fácil. Não precisa nem de creme de leite. Vem comigo agora que eu vou te ensinar o passo a passo. Meu nome é Lília Paris. Sejam todos bem-vindos ao A Paris Dicas e Truques. E para fazer o nosso molho branco, a gente vai precisar de 2 colheres rasas de manteiga ou margarina, 1 fio de azeite, aqui é opcional, cebola, só dá uma murchadinha nessa cebola. Cebola murchou um pouquinho, você vem com 2 colheres de sopa de farinha de trigo. Nós vamos cozinhar essa farinha de trigo. É o que vai fazer com que o nosso molho branco não fique com gosto de farinha. Não precisa deixar muito tempo para o molho ficar branquinho. Agora você vem com 2 xícaras de leite frio. O leite tem que estar frio, é muito importante. Se o leite estiver quente, vai empelotar o nosso creme. Aí você segue mexendo. Vai mexendo que essas pelotinhas vão sumindo. Se por acaso ficar alguma, não tem problema. Você pode passar depois pela peneira ou bater no liquidificador. Vai mexendo, vai tirar todas as pelotinhas. Pode deixar o fogo alto. Depois que ele começar a ferver, a gente vai baixar um pouquinho o fogo. Nosso molho começou a ferver. Agora vamos baixar o fogo para fogo médio. Continuar mexendo. Esse molho também é conhecido como molho bechamel. Olha, já tá sem os gruminhos. Esses aqui são os pedacinhos de cebola. Mas os gruminhos de farinha já saíram todos. Olha, esse aqui é o ponto do nosso molho branco, molho bechamel. Eu gosto de fazer numa panela larga, que eu acho que facilita o cozimento. Olha aqui, ó, você vira assim um pouquinho a panela, ó. Essa aqui é a textura do molho. Agora nós vamos desligar o fogo e temperar o nosso molho branco. Vamos colocar sal, noz moscada ralada na hora. Não põe muito, porque senão fica com um gosto de ferro. Coloca só um pouquinho para dar um toque especial. Ó, mais uma vez aqui para você o ponto. Não deixe engrossar muito, porque senão dificulta nos seus preparos. Eu peguei aqui uma colher para poder mostrar melhor a textura dele. Esses pedacinhos são a cebola. Não ficou com nenhum gruminho. Porque nós colocamos o leite frio. Se colocar o leite quente, parece mentira, mas aí sim empelota tudo. E aí nosso molho branco está pronto para ser usado nas mais diversas preparações. Eu não te falei que essa receita ia ser super rápida e fácil? Agora é só usar a sua criatividade e fazer receitas maravilhosas. E me conta aqui o que você está pensando em fazer com esse molho branco aí na sua casa. Eu vou deixar para te ajudar aqui um vídeo para você ter uma ideia de o que usar com esse molho branco. Eu agradeço de coração por você ter ficado comigo até aqui nesse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar um like. Eu te espero no próximo vídeo do meu canal. Um beijo e até lá!